Meu quarto, toda a minha casa tinha um sol só para mim, por cima da minha cabeça. Transpirava o tempo todo, emagrecia logo. Não teria frio, não teria nunca frio. Sun disquieting a graciousness, too much of plenty. Eu bebesse, conduzia um bulldozer, plantava um pinhal, construía uma barragem, uma estrada sem portagem. Se eu tivesse dinheiro nos meus bolsos, em todos eles, se eu tivesse uma piscina e um baloiço, mastigava uma pastilha de mentol. E se chovesse assim, se houvesse um pingo de chuva no meu nariz quando corro, então teria o equilíbrio sobre um tronco, conduziria em ponto morto, veria o céu sem sobressalto, os cães e os gatos juntos no quintal, misturava manga e feijão com espinafres, gengibre, hortelã e cacau. Dormia sempre ao relento, não teria nunca frio, não temeria as cobras, nem os meus cotovelos em ângulos retos, que já teria pintado de rosa e de amarelo torrado. Que já teria pintado rosa de amarelo torrado. Que já teria pintado rosa de amarelo. Já teria pintado rosa de amarelo. Já teria pintado cururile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 l
lá aqui está a casa e uma pianista japonesa primeiro com que eu toquei, o Mário Anjinho e o João. E isto é uma incrível sorte, sabes? Que encontrarmos a nossa dupla é, de facto, uma sorte muito grande. Ele diz mate, eu digo esfola, eu digo mate, ele diz esfola. Olha, onde é que vocês querem levar o Ogre Feliz? Onde é que vocês querem ir para com o mundo isto? Todo. Este Ogre vai para o mundo todo, porque nós temos este disco agora que se chama Open Your Mouth. Tem muita eletrónica e pop, jazz. E vai ser distribuído por uma editora alemã que, e vai distribuir para o mundo todo. É um risco, estás a ver? Porque uma pessoa tenta fazer outras coisas, estás a ver? Mudar de casa, mudar de sítio e arriscar-se para poder melhorar, não é? Porquê é que eu olho para ti e vejo uma criança feliz? Eu sou feliz. Eu pelo menos tenho essa intenção, nem sempre a gente consegue, não é? Mas eu tenho sempre a intenção de estar bem, de ser feliz e de aproveitar, porque este lugar aqui, a gente não sabe se há depois, assim pelo sim, pelo não. É. Vamos aproveitando, não é? Aproveitar aqui. Sim. És magia, sempre. Muito obrigada. E a magia, há quem goste, há quem não goste, mas não ficamos indiferentes a ela. E acho que isso é o teu caso. Beijinho, João. Parabéns por ti também. Muito obrigada. Que é um dia desse. Obrigada, Maria João. Muita sorte neste projeto. Que coisa maravilhosa. É que a arte é isto mesmo. A arte provoca-nos sensações, não é?